de Dios Altísimo. Bien, amo pueblo. Bien a cada una que nada. That is a proposal. That is why you are looking for vessels. That will eat us. Que nos someten a mes na. That you can feed. Para vos llena na. Here are your vessels. Ata vos vaso na aquí. Touch. Toca. Llena na. Llena. Let it fire be released. Venga, tierra, guarda de los. Toca. Sha. Yakush. Sha. Pasha. Tu canal, Dios. Pingo. Llena tu pueblo. Everyone. Cada uno. Sha. Toca cada um, mira. Cada um. Uma canela líquida. Completamente aqui, Nana. Sweet Holy Spirit. Meu Santo Deus. Vem. Minha nova pueblo. Isso. Oh, eu que tu te voltea en perna. Toca uno a uno. Easy. Está aquí nada. Confianças de um bom Espírito Santo. Nossa esperança de um bom poder. Llena-nos. Abba. Abba.
Ora, eu abri a boca e llena llena o coração em nome de Jesus. Eu toco um pai, mas toca tudo. For those at all. Para não passar. Toca em nome, Senhor. Na ceia com Natã. Toca. Cada um, Nina. Não larga nenhum pai. Esse serviço age. Baixa. Sabe se não é enfermo. Sabe se não é cautivo. Amarra a imitação da força do diabo. Em nome de Jesus. Que te dê a liberdade. O Espírito de Deus está arriba a mim. Está liberando o tipo na fora de luz. De toda aflição. De diabo. A UEM ainda. Deixa autoridade. Em nome de Jesus. Receba o que é burrache de bom, o Espírito Santo. Burrache, a women. Tem Espírito Santo. Ele. Double portion, Dada. Sua cabeça é supia. Você é o Senhor. Renovação força agora, Senhor. Fortaleça novo da vida e babulinha em nome de Jesus. Força para enfrentar gigante na embaixo do gigante da vida e babulinha em nome de Espírito Santo. Por gigante de bobita, me declarará o imenta. E candela da vida e babulinha. Ora, bobapia. Lumira palo. Em nome de Jesus. Candela de Espírito Santo. Matataya. Pira. Watch that, please. Pira. Pira. Mandela bocha. Cada um aqui na Senhora. Olha, cate que mantém e prende. Posh. Fresh. Shabir, come to the word you've received. Declare this morning that fresh fire from heaven rest now upon our Lord in the name of Jesus Christ of Nazareth. Fresh fire, oh God. Fresh. Fresh. Everything that I've caged your mind, I'm breaking this morning. I release revelation knowledge, oh God. Mandated. Feed him. Fire of God. Mandated. Feed him. Candela, candela de Deus, estou aqui. Escova. Se acaba. Fresh. Fresh. From your head to your toe, possess her. Break every generation of gospel over your life. I speak to every giant in your family. I cause them by the blood of Jesus. This is different. È differente. Now, oh God. Agora, Deus. Take absolute control. Toma control absoluto di voi uomini. That every giant. La natura gigante voi. Viene. Fuori di curva anche. Let her go. Lagge vai. In nome di Gesù. Lagge vai. È tempo da fare Gesù. Spirito Santo, candela voi. Candela di Dio, spirito di Dio. She belongs to Jesus. She belongs to Jesus. And yours. Brakete de masha. Nikatata mandayakata. Yekete brokotokot. Lekete. Heal him, oh God. Be healed of every family.
command every terminator to loose with him from this body this morning. Declare you healed and whole from all the pain. In the name of Jesus, everyone that is sick and is blessed, and Fresco. Pode ser trono de etata. Fresco. Fresco. Mandei da batata, arriba Davi. Mandei da batata, arriba Esta. A bobaia vai aqui, Aue. Enfrenta tudo gigante. E agora, papia. Na lobira candela. Com a palavra, lobira candela. E tudo de. Tipo bobla. Na lobira palo. Candela de Espírito Santo. Em nome de Jesus. Sim, Senhor. Mais candela. Reproche. Aquela passerava de a me da quite me da los bom Espírito de Deus está riba mim para liberar o cautivo me da se liba pode reproche e reproche como se fosse muita a me da quite dia novo luz abriu a bobida a prat divino a war em nome de Jesus. Missa bobicinha. Essa aqui tá bom tempo. Missa, essa aqui tá bom tempo. Bobicinta. Essa aqui tá bom tempo. Amém? Essa aqui tá bom tempo. Assim na leu de Ekas aqui. Essa aqui tá bom tempo. Amém? Mas pensa, se não é levada de Ekas aqui. Me não digo nesse gigante que está confrontado ao outro. Essa aqui está bom tempo. Amém?